Não, a influência, se analisar por esse jogo, como uma pergunta para analisar, a influência foi positiva. O time no segundo tempo ganhou de 2 a 1. Então, os jogadores entraram bem, são jovens, e não é porque são jovens que eles não têm condição de estar Libertadores. É um elenco, sempre falei que é um elenco muito bom, a gente tem a ausência do Luciano, do Daniel. A gente tem muitos jovens no elenco, mas os jovens estão aí porque eles são bons jogadores. E o São Paulo é um clube muito formador. E muitas vezes a gente falou dos jovens que nos ajudaram desde quando eu cheguei, inclusive para classificar na Libertadores. Então eu acho que os jovens, eles entraram e estão de maneira, num saldo muito mais positivo do que negativo desde quando eu cheguei. Assim que vai ganhando maturidade, assim que vai ganhando casca.